Salve, salve, galera BR! Eu sou Cascudo Pescador. Sejam todos bem-vindos ao canal e a essa videoaula. No tutorial de hoje, eu vim trazer aqui para vocês uma criação bem bacana aqui que eu acabei fazendo de um painel solar, galera. Dá uma olhada aqui. Vamos ver se eu consigo dar um foco para vocês verem. É um protótipo de um painel solar. Eu tenho outros projetos bem mais viáveis, aliás, um com carbono. Eu estou desenvolvendo um com carbono, galera, que vai ser bem top mesmo, bem eficaz, muito parecido com os painéis solares que já existem no mercado, muito próximo, assim, com uma perca de 10% a menos, apenas. Eu estou trabalhando nesse projeto já faz um bom tempo. O Projeto de carbono, eu pesquisei várias possibilidades, várias formas de nós estarmos trazendo uma, um projeto, um, algo bem relevante, algo que realmente funcionasse e não encontrei nada no assim, nada na internet, nenhum projeto de coloquei a minha cabeça para funcionar. Mas eu vi cada coisa assim, galera, absurda, cada coisa assim. Repugnante mesmo, cara Que... Meu Deus, cara Vídeos com mais de bilhões lá, né? Na China, no... Na Índia, né? Bilhões de, de, de views Cara, é uma coisa de louco mesmo Rapaz É... Sem amparo técnico nenhum Uma lâmina de barbear Né, galera? Eu falei... Se eu falei marca aí, ó Eu vou estar tá removendo o meu áudio e falando Só escrevendo aqui em cima, beleza? Porque senão o vídeo pode... Ser bloqueado. Lâmina de Barbear. Se tem uma lógica, um cabimento, isso, galera. Sem, sem, sem técnica, sem conhecimento científico nenhum. Então, pessoal, antes de, de tudo mais, e depois já de dois minutos de vídeo aí, sejam todos bem-vindos ao canal. Daqueles que assistem, aqueles que passam corriqueiramente, às vezes que vem parar, sem, sem lógica nenhuma aqui nesse vídeo. Então, galera. Sejam todos bem-vindos. Independente se é membro, se é inscrito, se não é inscrito. Esse é um projeto aqui, galera, utilizando diodos retificadores. Diodos retificadores e uma composição de, de zinco e cobre. O diodo que vocês vão utilizar, galera, é, vai ditar a potência do, do painel de vocês. Eu recomendo vocês utilizarem esses diodos retificadores. Vamos ver se eu consigo dar um foco aqui na coisa. Aí, ó. Esse diodo retificador aqui, pessoal, ele, o quanto maior, é melhor. O que, que você vai fazer? Você vai pegar, vai quebrar essa cápsula de plástico, pega um alicate de corte, pega bem no meio, quebra ele. Só não aplique muita força, porque você pode acabar quebrando ele, porque ele é feito, ele é feito de silício, então ele quebra com muita facilidade. Então, como ele é feito de silício e os nossos painéis solares também são feitos de silício, ele converte a, o, o fóton que chega do sol ou de qualquer feixe de, de, de luz, aí converte dois fótons gera um elétron. Ok? Então essa é a base do painel solar. Sabendo isso, galera, então nós temos a noção de que o diodo, ele também gera energia Porque ele é feito, uns são feitos de germânio, outros são feitos de, de silício A maioria deles são feitos de silício, vamos ver se consigo dar um foco Pode ver que todos eles estão cortadinhos lá, ó Todos eles estão sem a cápsula de plástico Tem alguns diodo n 48 Esse lá tá gerando um pouco menos E esse lá tá gerando mais, então... Aqui, galera, eu fiz os testes aqui no, na minha bancada, ele tá gerando em torno de quase 600 milivolts. A amperagem muito baixa, porque só o flash tá focando. Olha, o flash aqui, ó, ok? Tá sem sol, tá nublado. Eu vou esperar, vou aguardar um pouco, né? Ele sair sol, vou colocar lá no sol, vou puxar a extensão até aqui dentro e a gente vai medir. Mas esse projeto aqui, eu já fiz os testes. Antes de trazer aqui pro canal Tem coisa que eu não trago quando eu já tenho, vamos dizer assim Bastante estudo, né? Mas no caso aqui, galera Eu fiz os testes, acendeu o LED Girou o motor, então uma coisa bem viável Já, olha Cabe na palma da mão uma coisa pequena E já viável que realmente funciona Use diodos muito bons Vamos lá então, galera Vamos dar um foco aqui na coisa Beleza? Vamos deixar o meu multímetro aqui na escala de voltagem, esse daqui não mede mili voltagem, mas ele vai ficar pulando entre 0 e 1. Um, 0 e 1, um, mostrando que já tem uma geração de energia aqui. Escala de voltagem, ok? Agora, o fio vermelho ali vai ser o positivo. E o fio preto aqui vai ser o negativo. As minhas ponteiras estão ruins aqui. Olha... Tem um diodo Zener, pessoal. Eu vou deixar esse projeto para vocês. Tem um diodo Zener bem aqui na ponta, diodo de 5 volts. Deixa eu colocar essa ponteira. Vou colocar essa ponteirinha aqui, galera. Eu acho que fica mais fácil, né? Aqui, ponteira aqui. E agora eu vou medir aqui, ó. Eu vou colocar aqui um suporte para segurar porque a gente começa a testar o negócio começa a cair tudo, cara. Começa e tudo pro chão. Isso já me aborrece. Então eu vou colocar aqui esse painelzinho solar aqui para não cair nada, né? Começa a arrastar tudo e tripé tudo embolado aqui. Então a ponteira preta já tá plugada na escala de voltagem, pessoal. Escala de voltagem. Nós vamos medir. Colocar no diodo aqui. Lembrando que eu estou focando apenas com o flash, galera. Apenas com o flash. Então aqui, galera, está marcando. Olha, tirei a ponteira, coloquei a ponteira novamente. Está marcando em torno de... Estão vendo? Em torno de 1 volt. Eu vou desligar o flash agora aqui para vocês verem, tá certo? Vamos ver se ele vai continuar marcando ainda. Olha, não tá marcando. Agora eu vou ligar o flash novamente. Olha lá. Então, um volt. Vamos colocar no sol ali, galera. Enquanto tava arrumando o suporte, saiu um solzinho ali, mas vamos lá que eu vou testar para ver quantos volts. Lembrando que aqui tem um diodo Zener para controle de 9 volts na saída, galera. Vamos ver se o nosso painel solar aqui ficou realmente eficaz. O projeto vai ficar abaixo do vídeo aí para você estar replicando, ok? Sobre, sobre aqui, pessoal. Ele tem uma chapa de zinco por dentro. Tem uma camada de óxido de zinco entre o zinco, né? Entre a chapinha de zinco e o cobre, ok? Isso ajuda para ele manter um pouco da carga, galera. Para ajudar aí no desempenho, tá bom? Foi uma algo que eu quis fazer se você quiser fazer sem problemas, mas vamos lá então. Vou colocar ele lá no sol, eu vou trazer uma extensão aqui, beleza? Meu painel está aqui então. Vamos fazer um testezinho básico. A extensão está subindo aqui, indo lá para dentro. Olha aqui pessoal, tomara que não dê mal contato, a gente já testa lá tal. E vamos ver pessoal, tem um solzinho aqui meio fraco, mas que ele acabou fechando um pouco o tempo novamente, mas vamos lá. Eu vou dar um jeito de colocar ele meio de pezinho aqui para ficar refletindo bem o sol, tá? E vamos lá para dentro pra medir agora. Vamos testar então, galera, a, a ponteira da extensão. Lembrando que eu conectei no fêmea, né? Eu já fiz isso para ficar mais fácil da gente testar aqui. Então, ponteira do multímetro aqui, galera, eu não sei qual que é qual aqui, ok? Eu não sei qual que é qual. Vamos lá então. Ponteira vermelha ali Ó, 2, 3 volts Então, pessoal, olha Até aumentou sozinho lá fora, que beleza Olha aqui, ó, novamente 2, 3 volts, tanto faz, tá invertido Mas vamos fazer uma, um teste melhor Aqui Porque tem muitas pessoas, né, que só medem com multímetro E não medem com outro, Com outro Não fazem outro tipo de teste Então eu vou tá fazendo aqui Vamos ver se é o LED Vamos mover aqui, olha real pessoal. Viu que bacana? Será que desse lado tá, vai acender também? Não né? Olha, não. Positivo tá desse lado aqui mesmo. Olha. Então em torno de 3 volts com o sol, galera. Um sol bem fraco mesmo. O negócio é eficiente de verdade, galera. De verdade mesmo. Olha. Ledzinho. É bem eficiente mesmo, cara. Gostei. Eu tenho um projeto com, já estava falando para vocês com carbono que eu quero trazer, que ele tem uma eficiência maior ainda. Eu tava vendo alguns projetos é, que eles estão fazendo em carbono. Tem várias formas e possibilidades, né? Carbono impresso no daquele plástico PET também. Eu quero ver se eu faço no acrílico, igual aquele que eu fiz ali. É, Carbono Com um tipo de cola especial, muito parecido com LDR. Eu quero ver. É o nosso painel realmente funciona. Quero testar assim no sol, bem forte. Se saiu um sol bem bom hoje, galera, que até os meus painéis mesmo ali em cima estão ruins mesmo. Eu quero ver se saiu um sol bem bom. Eu trago o retorno para continuar o teste. Senão a gente vai parar por aqui mesmo. Se continuar nubladão assim, é. Mas se você gostou do vídeo aí, quer replicar, pessoal. Ele é muito fácil de estar fazendo. Se inscreva no canal, ative a notificação para estar recebendo vídeos novos. Compartilhe o vídeo para estar ajudando o canal a crescer e deixe que ele é fantástico. Like. Tem mais, galera. Tchau, tchau.